André, vou te fazer uma filmagem porque as palavras falam, e vídeo falam mais do que um vídeo mais do que as palavras, tá? Então vou explicar tecnicamente do que mais ou menos pode estar acontecendo. Então, o que acontece? Troquei as velas, tudo certinho, tirei os bicos 2 vezes para poder fazer a limpeza. São os bicos diretores, são esses aqui, então você tem 3 desse lado, 3 do outro, você tem que arrancar a dimensão desse carro. Aí o carro continuando aquele barulho que eu daqui a pouco vou te mostrar. Tec, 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 falhando, tec, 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 falhando. Aí eu tirei os bicos, veidei o coletor, aquela filmagem que eu te passei, veidei o coletor, fiquei 12 horas esperando secar a cola. E montei o carro todo hoje de novo. A chuva ontem também atrapalhou e o carro continuou com o mesmo defeito. Então o problema não tá, nem te cobro nada para fazer isso aqui. Tudo que eu fiz nem te cobro nada. Bolador de vela, limpeza de bico. Se você não autorizar o serviço que tem para frente para fazer, tá? Mas as velas foram colocadas novas. Agora eu vou ligar o carro para você escutar o barulho que está acontecendo. É o que já estava, que acho que estávamos que podia ser um carro falhando. Ele parou de falhar um pouquinho, mas o barulho está acentuado. Então vou ligar o carro. Dá partida no carro. Tá vendo esse barulho? Pá, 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 pá. Tem um barulho de falhado e tá escutando, ó, o barulho de martelete. Ou é válvula, ou é biela. O que acontece? Eu teria que tirar cabeçote para poder tentar entender de onde está vindo esse barulho. Primeiro eu ia arrancar os tuchos para ver se tem algum tucho quebrado, algum balancinho quebrado. Eu pedi ligar para Renan, me pedir para acelerar de novo. Acelera um pouquinho para fazer o barulho. Tá vendo? O barulho de martelete já estava. Tá? Não desliguei o motor, senão a gente não consegue conversar. Então o que acontece? Todo esse trabalho de limpeza de bico, TBI, vela nova, não resolve o problema do rateado, esse problema de martelete. O problema está interno, está dentro.